E aí galera que assiste meu canal, tudo bem com vocês? Galera, eu tô meio sumido mais uma vez, mas é a correria. E tá um pouco difícil pra mim gravar. Já chego tarde, todos os dias, aí fica meio complicado. Final de semana também trabalhando. Acaba que eu fico um pouco distante daqui. Mas vamos para o que interessa. Galera, eu acabei vendendo o meu carro. Vendi o meu carro, um Polo 2013, para o ex-dono. E acontece que eu tenho que tirar o som, né, para entregar o carro. E vou mostrar para vocês aqui o que eu tô fazendo para poder tirar o som. Acompanha aí, galera. A luz não tá 100%, galera, mas vai assim. Aqui eu tinha uma 1600 e eu precisei tirar 1600 para poder tirar aqui com segurança a parte de baterias aqui do meu barramento, né? Porque podia ser que com a 1600 aqui eu batesse, e isso aí a galera já sabe, né? Que é o resultado, fogo. Então aqui já não tem mais. Eu desliguei todas as baterias. Já desliguei as baterias e o aterramento do carro. Vou fazer o teste aqui, ó. Se eu fazer o teste aqui, isso aí dá pra fazer mesmo. Não tá dando nada. Então assim eu vou conseguir desligar as baterias. Assim eu vou conseguir desligar as baterias com segurança, para poder tirar o rack. Porque eu tirando o rack, vou ter que soltar o rack da caixa do grave, né? E quando eu tirar o rack, é que eu vou poder tirar a caixa de grave, médio e as corneteiras. Acabei aqui de soltar o rack. O rack aqui tá solto já. Tirei também os terminais de bateria. Já também tirei a ligação aqui das altas, dos médios e do grave. O rack aqui já tá solto para vir. E vamos, não tá focando legal por causa da luz. E vamos para o próximo passo, que é remover o rack. E depois as cornetas e o médio. Vocês podem ver aí, ó, já tirei o rack. Aqui é a cinta. E aqui é o fio dos alto-falantes. Aqui ainda tem os cabos da bateria. Eu isolei aqui, ó, os positivos que estão ligados ainda. E agora vamos para remover a caixa. Remover a caixa do lugar. Ver o que eu vou fazer aqui, porque eu tô sozinho. Mas acompanha aí, galera. Acompanha até o final aí a retirada da caixa. Tá aqui o som desmontado já. Todo bonitinho. Está em cima de uma caixa de grave. Eu já coloquei a 1600 no lugar. Já tá todo montadinho aqui. E vou até ligar aqui para vocês verem. Ah, tem que ligar a fonte. Vou ligar a fonte aqui. Eu não tive como gravar o vídeo retirando a caixa, porque eu estava aqui em casa, estava só eu e minha esposa, e o som é muito pesado, né, para eu tirar com ela. Então eu tive que ir numa casa de um amigo meu, e como estava só nós dois, não tive como gravar. Mas é isso aí. Espero que vocês deixem o like, deixem seu comentário e aguardem as novidades, galera. Em breve vou estar postando o meu novo carro e o meu novo projeto. Valeu!